Bora na maciota. Galerinha, conhecemos essas duas feras aqui da rodagem. Meu amigo Valmir e meu amigo Marcão, parceirinho, sabe o que é? A máquina aqui, ó, rodrotas.com. Uma nave. Que legal, gente boa, hein, Samuquinha? Uma nave. Valeu, meu amigo Valmir. Valeu, Marcão. Bateu certo ali, hein? É o que vai ligando aqui, ó. É o grau trevo, hein, Samuquinha? Que legal, conhecemos agora essas feras aqui, ó. E vai que vai, hein? Piscando ali os farol, Samuquinha. Valeu, meus amigos. Boa viagem pra vocês. Vou embora. Que top, hein? Ó a máquina aqui. Olha, meu amigo Marcão, parceirinho. É aviãozinho onde é o que liga aqui do grau. Valeu, meu amigo, boa viagem pra vocês. Rodrotas.com. Que da hora, hein? Vou embora, meu amigo Marcão. Bateu certo ali, hein? Valeu, meus amigos, boa viagem pra vocês. É aviões de ônibus, é o que liga. Legal, hein? Aí, meu amigo Rogério, meu amigo Rogério, vai pra você, ó. Olha o novo Caio. Ó, zero bala os carrão aqui de Ribeirão, hein? É meu amigo Rogério aqui de Ribeirão Preto. Tamo aqui na tua terra, hein? Ah, um vídeo mesmo. Oi, galera. O Apache VIP 5. Estamos aqui no aeroporto de Ribeirão. É o Apache VIP. Olha o Ribeirão Preto, é o Simeone. Tudo zero bala, galera. E ar-condicionado, hein? Esse aqui é top, hein? Parou ali, ó. Aí, galera, olha o cometa, 1000G7. Ah, aí sim, hein? Aqui no grau, ó. E é, gente? Ele nunca veio pra cá, veio outro. É o fretamento, né? O fretado. E tá vindo mais um. É o fretado aqui, ó. Ó, o cometão, ó. Valeu, chofé. Buzinou aqui, hein? Aê, deu uma moralzinha. São bus aqui, ó. São bus. Tá. Não, valeu. Não, é o grau, hein? Aí, ó. Aí, meu amigo Alex Bus. Vai pra você, garoto. Um abraço, meu amigo também, o Marcinho Motora. É, um salve pro meu amigo Marcinho Motora e meu amigo Alex Bus. Os caras é top, hein? Olha a máquina, que pena que apareceu esse carrinho aqui do nada aqui na frente, ó. Mas tá aqui, ó. Ó a nave. É 8 horas. Aqui, ó. Que show, hein? Passou na maciota ali o chofé. É o moto aqui, ó. No grau trevo. 23003. Aí, Alex Bus, vai pra você, viu? Meu amigo Alex Bus, Samuquinha. E o Marcinho Motora, que é chofé qualificado aí da empresa moto, hein? Tá aí o carrão, ó. Aqui no Grau Trevo em Ribeirão Preto. Que top, hein? E ele vai que vai na maciota ali, ó. Devagar, né? Lá em São Paulo. Valeu, aviãozinho de Samuca. É o que liga. Ó, vou filmar aqui no Samuquinha, ó. Vai dar um alôzão pro Alex Bus e meu amigo Marcinho Motora.
Manda um salve aí pra eles aí, Samuquinha. E aí, Alex Bus, um abraço. E aí, Marcinho Matora. É isso aí, aviões de ônibus aqui no Grau Trevo, né, Samuquinha? Sim. Ó, é o quê? Aqui, Samuquinha. Olha o meu amigo Rogério no comando. Aí sim é pressão, hein, Samuca. Olha o meu amigo Rogério aqui, ó. No seu Marco Polo. O seu Marco Polo aqui, sabe o que é? De Ribeirão Preto. Aí, é o homem aqui, rapaz. Sabe o que é? É o homem aí, ó. E aí, meu amigo Rogério, beleza? Só alegria, graças a Deus. E aí? Aí sim, olha lá, meu amigo Rogério. Aqui, ó. Fabitou. Aí, meu amigo Rogério aqui, Samuqui. Aí sim, hein? Valeu, meu amigo, boa viagem. Meu amigo Rogério aqui em Ribeirão Preto. Que da hora, hein? Vou embora ali. Valeu, meu amigo, boa viagem pra você, hein? É isso aí, hein? Dá-me uma volta aqui, ó, no Torinão aqui, hein? Top aqui no Grau, hein? Valeu, meu amigo Rogério! Olha a expressão. Aí, Samuquinha. A LD Turismo aí, um abraço para o Levi e a Danila, hein? Meu amigo Marcos e meu amigo Daniel na sequência. Olha lá. Aí é moral, hein? São Paulo, Piauí. Quem liga é eles aí, ó. Que da hora, hein, Samuca? Aí, galera. E é quem tá vindo aqui da Maciota, Samuquinha? LD Turismo. Olha o LD Turismo, meu amigo Marcos e meu amigo Daniel. Pressão aqui em Ribeirão Preto. Ó a máquina. Vem na maciotinha, Samuquinha. Aí. Valeu, meu amigo Daniel. Valeu, Marcos. Vai embora, hein? Deu um erro.